Gêmeas, tudo bom com vocês? Hoje, como vocês leram aí no título, chegou o dia de fazer o meu Sasuke, né? A minha Sasuke, porque eu vou fazer em versão feminina. Eu fiquei um pouco na dúvida do que fazer porque eu não tenho exatamente uma roupa, tá? Pro Sasuke assim vai ser bem improvisadinho mesmo, porque realmente eu não tenho. Porém, a marca da maldição eu vou caprichar bastante porque eu acho que vai chamar atenção. Pro Sasuke eu vou fazer com meu próprio cabelinho, já que ele tem os cabelos pretos. Não decidi ainda se eu vou fazer com ele solto, se eu vou amarrar. Até o final você já sabe, né? Até o final a gente já vai vendo. Então, pra você não perder esse nem os próximos vídeos, já se inscreve aqui no canal, ativa o sininho pra você receber notificação sempre que sair um videozinho maravilhindo novo. Sexta? Ou é segunda? Eu acho que é segunda-feira vai sair o vídeo do Naruto, né? Eu vou fazer de novo o meu Naruto, porque meu Naruto eu só fiz ano passado e tal. Então, eu vou refazer o Naruto de outro jeito, né? Também feminino, porque eu só faço cosplay feminino. Pro Sasuke, assim, eu pensei bastante o que que eu ia fazer, o que que eu não ia fazer. E cheguei a este delineado que eu achei a cara dele por algum motivo e que eu vou tentar reproduzir nos meus olhinhos, né? Vamos ver se a gente consegue. Ai, deixa eu contar pra vocês, né? Porque, na verdade, se vocês quiserem, eu faço um vídeo contando tudo, tintim por tintim. É que eu fiquei tão nervosa, foi tão em cima da hora que eu não gravei nada lá. Então, eu só tenho um videozinho e tal. Por isso que eu acho que não cabe um vídeo só sobre isso. Porém, eu fui pro meu primeiro evento, assim, pro meu primeiro concurso de cosplay. É, não ganhei primeiro lugar de cosplay, mas ganhei primeiro lugar em performance, que eu não esperava, porque eu achei que minha performance foi péssima. Porque, né, eu nunca tinha ido mesmo pra um concurso cosplay, nem pra assistir. É, porque eu gostava antes da pandemia e tal, mas eu nunca conseguia que alguém ficasse comigo até o concurso acontecer, então a gente sempre acabava indo embora antes, eu nunca assisti, então eu não sabia que tinha que fazer uma apresentação. E quando cheguei lá na frente, meu Deus, eu tremia tanto que vocês não fazem ideia. Eu fui com Sukuna, eu queria ter ido com a Misa, que eu acho que inclusive é um cosplay mais completo que eu tenho agora, né? Porque a minha saia que eu tinha em casa era muito curta e tal, então eu não quis ir de Misa. Porém, eu comprei a saia. Eu comprei essa saia vermelha porque eu tenho uma imagem, uma não, né? Tem várias imagens dela, principalmente no mangá, que ela usa saia vermelha. E eu achei que ia combinar mais com a minha Misa. Tô louca pra ter o próximo concurso, porque aí eu já tenho quase tudo completo. Eu quero comprar ainda uma choker, aquelas lá que não vai servir só pra ela, né? Que é bom, porque eu uso. E vários outros personagens combinam bastante também. E falta comprar a minha tratorada, porque eu tô sem sapato, gente. Quando eu fui. Tava me arrumando, né, e tal. E aí eu percebi que eu não tenho mais sapato. Porque meus sapatos todos, eles ou estão muito velhos, ou estão descolando. E faz 2 anos que eu quase, né, que eu não saio de casa. Porque desde que começou esse negócio da pandemia, eu não saía mais de casa. E aí agora que eu fui sair, eu não tenho mais sapato. Eu tenho que começar a comprar sapato. Pior ainda, minha mãe me ofereceu uma tratorada e eu disse, não, eu não tô saindo de casa. Por que que eu vou comprar agora, né, pra ficar lá parada? Aí, tipo, 3 meses depois, eu precisava da tratorada e não comprei. Tô triste. Mas eu vou comprar, tá? No próximo concurso que tiver, eu vou tentar ver se eu consigo gravar um vlog, mas eu fiquei muito ansiosa pra fazer o Sukuna. E foi bem em cima da hora, eu tava bem indecisa se ia ou se não ia, então. Fiquem atentos, vai que sai um vloguinho, né? Bom, bora fazer logo o olho. Eu já fiz aqui a pele, já preparei a pele inteira, fiz a sobrancelha para o vídeo não ficar muito longo, né? Então, vamos realmente pro olho. Então, eu apliquei bastante pozinho, porque como vai ser só delineado, né, para não mexer e tal. Bom, então vamos lá. Eu vou vir com o meu delineador novo, porque meu delineador acabou. Por sorte, eu encontrei lá no centro por 6 e pouquinho, né? Então, não saiu muito caro. Vou começar fazendo o meu delineado normal mesmo, puxando do jeitinho que eu puxo. Só que esse daqui ele é um pouquinho menor, ele não puxa tão pra cima. Então ele vem puxando mais caidinho, sabe? Tipo isso. Agora é só fazer o restinho e preencher, né? Show! Ó, essa partezinha feita. Agora eu vou vir fazendo aqui em cima esses desenhinhos, mais ou menos, né? Socorro. Aqui ele faz mais ou menos esse movimento. Nossa, ficou completamente torto. Esse lado aqui ficou muito grosso e eu vou ter que dar um jeitinho de arrumar. Ainda não sei como, mas vou ter que dar um jeito de arrumar isso aí, né? Eu vou dar uma engrossadinha onde precisa e vou dar uns arrumadinhos, principalmente nesse daqui. Não sei como, mas a gente vai dar. Acho até que ficou legal. E pra consertar, eu vou vir com um corretivozinho.
um pincel fininho, vou vir com esse meu corretivo que tá já acabando da Avon, ó, só tem um restinho mesmo, e vou vir colocando aonde eu achei que deu uma erradinha, que saiu um pouquinho. E pra dar uma sentadinha, né, dar aquela espalhada, eu vou vir com uma esponjinha pequenininha, desse tamaninho, que aí você conserta facinho, tá vendo? Ah, vai, ficou bom, vai. Agora eu vou dar uma puxadinha aqui no final, aqui, ó. É, show. Agora eu vou vir com um lapisinho preto aqui na linha d'água. Vou vir com esse azul aqui, ó, pra vir esfumando aqui embaixo. Só uma esfumadinha de leve, que esse azul é o azul bem característico do Sasuke, aquele azul meio preto, meio arroxeado. Agora, pra boca, eu vou vir com o lip tint, eu vou vir com o Lip Rouge da Summer Dream da Fenza. Só pra dar aquela via reavivada, né, na cor da boca, pra não parecer morta. Bom, agora eu vou colar os cílios postiços e terminar a pele daquele jeitinho bem normalzinho mesmo, bem comum, bem básico, que inclusive tem na minha aula de automaquiagem, que no geral eu faço daquele jeito mesmo, então se você ficar com dúvida, vai lá dar uma olhadinha. Vou aplicar os cílios postiços e aí eu volto pra gente fazer a marca da maldição. E também acho que eu já vou voltar com a roupinha, né? Pra ter uma ideia de onde a marca vai ficar ou não. Então, enquanto eu vou lá, gente, já me segue nas outras redes sociais, por lá vai ter fotos, vai ter transições dessa e de outras makes. Eu já fiz a Sakura e vai ter o Naruto, eu vou fazer o time set inteiro assim, meio improvisado de Zoom mesmo, mas Jesus vai ter. Então já vai lá, arroba Andresa Lopes Oficial, se for no Instagram e no TikTok. E arroba Andresa Lopes UFC, se for no Twitter, me segue em tudo pra você não me perder. Sempre tem conteúdo por lá, às vezes tem conteúdo em um que não tem no outro, então me segue em tudo pra você não perder nada. Deixa o like nesse vídeo, que essas makes dão muito trabalho, principalmente pro TikTok, que eu gravo 300 mil coisas. Então, já vai lá também dar aquele apoio. Se você quiser contribuir aqui pro canal, porque, né, é o sonho, tá, de fazer o cosplay da Hinata. A gente tá pesquisando, mas tá caro. Só a lente, assim, por aqui, por onde eu conheço, né, tá R$ 100. Na internet tá 50, então talvez eu compre pela internet, não sei. Estamos analisando, porque a gente não tem os R$ 50, né? A gente só tá sonhando. Mas se você quiser contribuir aqui com mais dinheiro, é fácil de fazer as coisas assim, mais cheia de detalhe e tal. É, dá uma olhadinha no clube de membros, é bem baratinho, você ganha conteúdo exclusivo. Se você... Vou lá fazer isso e já volto. Voltei, luzinhas, e a cama tá puro caos porque eu fui gravar algumas transições pro TikTok só com a maquiagem mais basiquinha pra depois virar a maquiagem com a maldição do Sasuke, né? Então a cama ficou puro caos e vai ficar puro caos daqui a pouco. Eu vou ter que voltar a gravar de novo, não vai adiantar arrumar, né? Então ignorem a bagunça. Pra fazer a marca da maldição, né, dele, eu vou vir com a minha tintinha preta da Color Make, que tá acabando e eu não acho pra comprar reposição. Mas tudo bem, às vezes vai a Santos acabar. Vou vir com um pincel bem fininho, que o desenho, assim, o desenho primário é esse daqui, tá vendo, ó? Que sai mais ou menos daqui do pescoço. Então vamos tentar fazer sem sujar a blusa. Ele tem esses três coisinhas. E daí depois ela é selada, né, pelo Kakashi e fica com os desenhos de fora. Mas eu queria um que fosse assim, sem o selo, só pra eu saber exatamente como é. E depois eu venho fazendo o selo ao redor. É um local difícil de acesso, mas vamos tentar, né? É meio que aqui. Mas pra aparecer um pouquinho mais, eu vou fazer um pouquinho mais pra cá. Bom. Essa é a base, bem mais ou menos. E agora eu vou vir realmente arrumando e fazendo o desenho certinho. Pelo menos tentando, né? Ó, ficou assim. E o selo é esse aqui que eu falei que tem ao redor. Então eu vou tentar fazer aqui mais ou menos parecido, pelo menos, né? Fiz aqui o círculo ao redor, agora eu vou fazer as puxadinhas, que dá um, dois, três, quatro, são seis. Então, seis puxadinhas assim, ó. Agora
Agora eu vou selar com o pó translúcido pra esse aqui não se mover mais, né? E daí depois eu vou vir fazendo no rosto as a maldição se espalhando, né? Vou deixar aí seladinho mesmo, secando. E vou vir fazendo o resto da maldição assim quando já tá se espalhando pelo rosto. Eu ainda tô vendo se eu vou fazer em mais partes do corpo, mas acho que não. Deixa eu fechar aqui, a minha mãe passou, deixou aberto, eu acho que tava muito barulho, vai pegar na câmera, peraí. Ó, essa daqui é as marcas que eu falo que eles ficam se espalhando, eu quero fazer assim no metade do rosto, em vez de fazer no rosto inteiro mesmo. Eu vou vir desenhando, eu sei que parte daqui, mas eu vou fazer primeiro no rosto e depois eu vou espalhando aonde tiver que ir. Vou vir com a mesma tinta, o mesmo pincel e vou vir fazendo aqui no rosto. Ó, gente, fiz. Agora vamos colocar pó translúcido nisso tudo também. Perdi minha esponjinha em algum momento, não sei, achei. Já estava aqui procurando alternativas e encontrei. Eu só vou fazer no rosto mesmo, porque é onde vai. Nossa, eu sujei minha saia inteira, que eu tô com a saia preta e caiu pó translúcido, socorro. Só me faltou a lente de seringa, né, gente? Por enquanto não temos. Talvez eu faça a alteração depois nas fotos com o seringa, porque, né? Talvez dê para colocar. Nos vídeos não vai ter mesmo, porque eu não sei editar assim. Bom, vamos vir varrendo. Esse daqui, que ele já tá aí há um tempinho. Eu fiz aqui a bandana, né? Desse lado. Isso. Pensei até em colocar aqui no pescoço, mas vai esconder bastante da maldição. Então talvez eu não coloque. Deixa eu ver como é que vai ficar. Que aí também, né? Dá pra fazer umas com e umas sem, né? Que eu gosto. Às vezes eu faço assim. Inclusive o vídeo onde eu ensino onde eu fiz essa bandaninha improvisada vai sair, tá? Então fiquem aí atentos pra não perder. Ó, vai ficar assim. As fotos com a bandana, eu acho que eu vou usar no pescoço. Bom, gente, esse é o resultado. A do Sasuke não é tão complicada assim, né? Sou eu que dei umas complicadas aí no olho, aqui no, no, na marca da maldição. Mas eu gostei bastante do resultado. Eu não tenho o cosplay, né, dele realmente, assim, com roupa e tal. Eu faria feminina porque eu gosto só de Gatenbird. Eu gosto muito de fazer cosplay feminino. E adorei o resultado final. Acho que os vídeos que vão ser do time 7, assim, juntinhos lá no TikTok vão ficar incríveis, então não perde. Mas bom, gente, é isso. Comenta aí qual o próximo personagem que vocês mais querem ver aqui. Se ser do time 7, porque os quatro eu já vou fazer. Mas comentem aí outros personagens que podem ou não ser de Naruto, pode ser de outros animes. Que aí eu vou analisando, às vezes mesmo que eu não consigo fazer o cosplay assim completinho, eu consigo trazer alguma maquiagem assim inspirada que nem eu fiz pro Sasuke. O Naruto sai. Agora, né, na próxima sexta ou na próxima segunda? Eu acho que é na próxima segunda agora já sai o Naruto. Então não percam, porque pro Naruto eu vou fazer um olho mais laranja, tal, para lembrar o modo sábio. É, vou usar minha peruca loirinha, a bandaninha, então vai ficar bem legal também, não percam. Bom, gente, então é isso. Até o próximo vídeo, ainda mais naruteira. Beijos de luz e não vão aprender Orochimaru, que feio.